Casali, solo Casali, solo Casali para los solo Casali, etin Casali. Dus lemmer proef dank je pa Bini. Denk een short notice, als je niet helemaal komt, dan kom ik bij Bini voor het exterior. Pero toch ba creëren op die laten ons kussen in een entrevista aquí. Pregunta dan cardinal ku non si lo quiera si bo persona a veno cita kiko ta e ultimo informacion an ku tin referente e reapertura di refineria motivo ku non sta si pregunte ki tin differente informacion ku ta wordu plama di Bacaya i bo persona ta un jesu nan ku sigur ta ba ta hobi cerca di e differente acuerdo conversacion an e negociacion an ku a tuma luga entre Venezuela Sidgo e também Aruba. Kiko é o último informe da Cuba para suministrar nosso televidente. Me está mantendo contato continuamente com PDVSA para nós ter um dedo de pulso de desenvolvimento. E a situação da maneira que anunciei para mim que o dia que o governo decidiu para 13 de maio, para o cumpleaños de Mike de Mesa, a gestão política para anunciar um acordo. Na data apressurar para fazer um zet e duvidar de processo formal, como se cabe agora assim. Na Aruba e na Venezuela, e não está ainda. Tem um processo na Aruba, comecei a formalizar, comecei a ver parlamento ainda, autorizar governo para Atlanta e ENV, que tá, e dois nomes que nós proponemos no passado, tá, agora usamos aqui, nós proponemos referência de Aruba ENV e referência de Pueblo ENV, referência de Aruba ENV agora escolhi, e também para fazer traspasso de bienes na PNV e para ENV por firma ELIS, Cusigo, que tem fase de formalização na Aruba, mas tem fase de formalização também na Venezuela, onde o acordo aqui me chegou a aprovar, o acordo final do board de PDVSA, e depois me chegou para o presidente de Venezuela, que está dando a aprovação final. O processo me chegou a terminar, para dois governos anunciar o acordo e firma o acordo para a refinaria Habri, o governo de AVP opta para o stand político. Presorar um COS, anunciar um acordo que o novo guardo firmar para sobre formalização, mas em todo lugar, diz para fazer como se fosse um regalo para Mike de Mesa em seu cumprimento, mientras que o COQI não porta um regalo, o rescate de refinaria, a reapertura de refinaria, não porta um regalo para o Menezes, mas está o regalo, um logro para a gente ter um pueblo. É parte diplomático, político, mas em todo lugar, onde com Mike Eman, como primeiro ministro de Aruba, mas vai Caracas, me avisa Elvis, está viaja rondo o mundo. Para Holanda, agora aqui toquei como primeiro ministro de Aruba, vai Caracas para Aruba, para ser nos queda claro que a aprovação final para ser nos abre a refinaria. E me avisa falta qualquer para me assistir também, sobre nós assim, turcos. Nossa pápia com turgente, não é bagatelizar com nossa pápia de peão, para gente de mais alto que tem. Well, nossa assim, turcos com nossa assim, e nossa sigue assim, para sim assegurar o governo de Venezuela, que está de uma esfera de irmandade, uma esfera de respeito mútuo, uma esfera de cooperação e relação aqui tem que começar a largo prazo para sina PDVSA e Sidgo abrir a refineria back de Aruba. Por parte político diplomático está Mike e Manu disse assim que men, ora com anta papia com mita reunir com gente de Kansas, well, agora aqui está toca se botar considerar, ah, bota reunir com gente importante, agora está tocava para reunir com o presidente de Venezuela. Não está urgi Mike e Manu como primeiro ministro de Aruba assumir sua responsabilidade para ir a Venezuela solicitar a aprovação final para nós por aí a aprovação final e acordo final que vou firmar para a refineria Habri. Agora, a notícia não é como está a correr onde, para mim, é uma campanha mediática orquestrada na Aruba para a curva Quibredil. Se você está bom, tem hopi roceia negativo ronde o projeto e acordo de refineria de Aruba. Eita, para mim, minha conclusão está que tem gente na Aruba e também no exterior, na Venezuela, com o que é acordo de Sidgo e Aruba Baidor. E me avisa, bota nanta subestimado, nanta que assim veita a importância de reapertura de refinaria de Aruba para Aruba, para nos pueblos, e me quer que a refinaria de Aruba, sua apertura, está uma necessidade
estratégico para Venezuela, de beneficio de Venezuela, mirando la situación con Lantaden, y es crisis con Lantaden, la mester en crisis, el output venta de crudo de mejor calidad, para cuál la mester es refinería de Aruba. Que me, está en beneficio del pueblo venezolano, está en beneficio del pueblo de Aruba, y pensé, mi no por imaginarme que por ti gente está contra DJ. Ahora, como atiende la Asamblea Nacional de Venezuela, ha pedido investigación, más allá, tremendo. Pero sobre aquí te pasa, ¿quién tiene miedo de una investigación? Es la que tiene miedo de una investigación, está, por ejemplo, na lo no quiere más el nombre de narco magnate petrolero, Roberto Rincón Surgibec, la placa que la dona Mike Eman y partido AFP. Na lo no quiere pasar en la clave, el ministro de gobierno de Aruba, cierto miembro de la comisión parlamentario importante de AFP, que está negociando con interés personal, ya acaba partiendo un bolo con 30 forno ainda, Elvis. ¿Qué me quita pasa? Ahora que vos negocias algo con interés personal en primer lugar, arriba interés de un pueblo, costa falla. ¿Qué es el éxito de nosotros? Nuestra lucha por la unión para refinería Habri sirviendo un interés de nuestro pueblo. Y la unión año pasado, nos anunció Elvis el proyecto de el gasducto, donde el PDVSA a proponer para operar la refinería a base de gas. Una condición de gobierno de AVP, el PDVSA a proponer y nos abraza la propuesta para sobrar de años 80, 70, trata la visión de nuestro libertador para un gasducto. Guardo considerar el tiempo ya que lo hace, que trata una compañía de export financing de Francia, para traer gasducto acá. Y ahora que PDVSA vino con él para Sobranampo para operar la refinería de Aruba, a base de gas que está menos costoso, más limpio, no puede hacer gas disponible, voy a continuar de pagar, eliminar el problema de hedging, no continuar de usar heavy fuel oil más, que está más mío para el medio ambiente, más que para la refinería. Y también, finalmente, que menos costo de gas, voy a bajar realmente el precio de agua y corriente drásticamente para los pueblos. Y también hacer disponible para auto y bus. Que men, tú recona aquí lo que nos anunció en junio año pasado. Uno de nuestros visas está fit de la visión de Clean Energy del Partido MEP y no es energía verde con Mike Manta para viajar todo el mundo donde se genera ni un cupo de trabajo. La refinería genera miles y miles de cupos de trabajo para una de tierra. Y ese es un tema que comité que atender con PDVSA para asegurar. Y me quiero dar a nuestro pueblo es buena noticia que PDVSA tiene el mejor interés para asegurar. O Yunan de Tierra está haciendo trabajo. En primer lugar, contratistas local, tour contratistas que por hacer trabajo, está haciendo preferencia para hacer. Y un documento de contratistas especializados lo busca y contratistas de renombre que tradicionalmente traen al Lago, Coastal, El Paso y Valero. Que es este punto que nos está dando. Y también otra buena noticia está que el gobierno de Venezuela, PDVSA y SIGO, está comprometido para seguir, para continuar, para realizar la reapertura de la refinería de Aruba. Pero el gobierno de Aruba, el gobierno de AFP y el ministro Mike Eman este asumir su responsabilidad para ir a Caracas y el gobierno anunciar el acuerdo final aquí. Por lo que está la Asamblea Nacional, naturalmente, ha pedido una investigación y nada tengo que aprobar el acuerdo aquí si tú costa, no sé, menar el NGO tratado. Nan apone na stipula un fecha pa cual sa ki lumester ta ron tipo ya me asi. El proceso interno entre el gobierno con la Asamblea Nacional, honestamente, no sa con el mecanismo etabai y si überhaupt, manete bisa y si y al final lumester e aprobación de Asamblea Nacional. E parte e minutamente denje. No sin confianza co gobierno de Venezuela ta hondra e interés grande, apoyar el interés grande de PDVSA y SIGO de abrir refinería de Aruba y me tengo confianza que el gobierno de Venezuela atiende el clamor, el grito de nuestro pueblo pidiendo a Venezuela, ayúdanos a abrir refinería back. Pero sobre Banta Franco, Jópica Purba no nos da por abrir refinería. Y PDVSA, SIGO, Tatesunan, que está determinante, a base y acuerdo con ABT y la mesa, a base de la proposición que más hace na Jesús Longo, vicepresidente de PDVSA, en junio año pasado. ¿Qué es la esencia de acuerdo? Saca Valera Fó,
Cobiaro de AVP está até lá, valeram negociar com o comprador. Para o valeram não ter interesse em vender refinaria. Valeram está aqui que é terminal de tanque. E que era desmantelar a refinaria. Para sobre a que era impedir. De maneira passada em passado, tempo de Coastal e Wickland. Wickland aí é forçado a torre de vender seu terminal de tanque com Coastal. Para sobre o sunco da dona de refinaria, obviamente, logicamente, naturalmente, você tem o pátio de tanque. Que men, valeram bisa. Se mita queda que terminal de tanque, para mita desmantelar a refinaria, eu ainda para me sacar a mim. Pensei, tu gente que bate na porta de Valero, Valero tu me não. Esse é o fato que o governo de AVP assim. Laguei de mão de Valero, não sabe isso? Vão sacar Valero, o governo vai determinar o destino de refinaria. E agora que nós vamos sacar Valero, está rindo a refinaria, o governo tem dono de refinaria. E também de refinaria de Aruba e Vei, de governo, então o governo tem um acordo com um interessado, essa é a minha fórmula de êxito. E nós inventamos o nós usamos o modelo Corso. E esse é o resultado. O que tira para a mesa, Elvis, está exatamente o contenido da conversação, minha primeira conversação com o PDVSA. Pensei, me avisa, a primeira reunião é em junho de 2015, com Jesus Luongo, Sergio Tovar, de PDVSA, autorizado de Lojas del Pino, está a reunião que cambia rumo de refinaria, destino de nosso país. Passou para, na meia ainda, ano passado, dos lunas para mim com a minha primeira reunião. Mike de Mesa está anunciando aqui na dos lunas, Valero, agora, o comissário que desmantelação de refinaria. Se não está para a ação hora zero de MAP, se não está para o povo, aqui qualquer da quer de sua refinaria, a refinaria está desmantelada. E pensei, disse, ave, é um regalo para o menester, é uma vitória, um regalo para o povo, é um milagre de Deus para nosso povo, com dor de crise de Venezuela, não tem necessidade estratégica para ter a refinaria de Aruba como upgrader, para não melhorar o crudo pisaco que tem na faixa petrolífera do Orinoco, para sim vender crudo de melhor qualidade, arriba o mercado, saca mais placas sobre preço de petróleo baixa drasticamente, para sim não aumentar a entrada, e isso passou para não ter tanto com essa situação financeira. Difícil. Porque tem também, senhor Cruz, o nome de Holanda está ressonando aqui aia, entre gente em negociação com o CETO e a PDVSA para o que está em refineria. O que está o rol que Holanda está jogando nessa? O governo de AVP é um governo cobarde. O governo de AVP está cobarde para atender diretamente com o governo de Venezuela. Tem marco de cooperação econômica bilateralmente com o governo de Aruba, porta em relação direto com o governo de Venezuela. Sempre na tua lugar. Ministro de Turismo, Ministro de Agricultura, Ministro de Aviação, tem outro tema que pode atender bilateralmente com Venezuela. Relação petroleira também. Mas o governo aqui não tem coragem, não vai pedir o governo de Holanda. Na final do dia, está bom mês. Que o governo aqui pede o governo de Holanda, mas sobre o governo de Holanda, me quer a cultivar sua relação com o governo de Venezuela, melhor com o governo de Aruba. E se você está bom, Mike Mann está resistindo dentro da Caracas. Verdade que está visto que ele vai topar com Nicolás Maduro, mas a realidade está que o seu governo nunca está tendo vontade verdadeira para abrir a refineria. O dia que ele vai topar com Nicolás Maduro, está sobre a rei a vai. Para a hora que toca, e como primeiro-ministro de nosso país, de nome de Aruba, viaja aqui, viaja. E me vou repetir, esta viaja full round mundo para Holanda. Nós temos a Mike Mann, viaja. Viaja para Aruba, vai Caracas, passeamos para a Habre e refineria para cá. Que informação eu vou partir e vai hecho? Você me escuta e me lê essa hobby. Não tem visto com Holanda, já, ou al menos, aparentemente, o governo de Aruba já se cumpriu com Holanda, riba e possibilidade de gás e petróleo fora de Venezuela para Valero, para Esaki, seja em sua totalidade ou parte de entrada aqui para Holanda. O que você tem na informação de Esaki? Me dê uma minha opinião personal, Elvis. Me dê que a informação é falsa, para sobre o gás que vai vir de Venezuela, vai vir para a refineria de Aruba, que vai operar dentro de Citgo, que não está vindo para Holanda, está vindo para operar a refineria, que está uma operação de Citgo. Agora, se o gás vem e vai para o web, então vai usar dor de web. O tesouro vai substituir seu heavy fuel oil para gás, que é gás não também para a Holanda. A história não comita que eu quis estar onde conosco, como membro do parlamento, me vai investigar, nota que o gás que está vindo de Venezuela, senão o gás que está vindo explorar de nosso subsuelo, de nossa água na territorial. E não está onde nós me vai investigar que deal Mike Mann a fazer com a Holanda, riba gás que está patrimônio de nosso povo, gás que está patrimônio de Yunnan de nosso povo.
Enan não se vai investigar. E se come Enan, tem roupicos para Raya ainda. Se tem caso com Raya e gás aqui, arruba-lo não por usá-lo para a refineria? 100%. Você está um dia tema também com uma papi com o senhor longo tempo aí, com o Enan 13 gás, com o Enan está explorando de Enan água na territorial, especificamente a reserva que a gente chama La Perla, o bloco que a gente chama La Perla, onde que tem Repsol, pero también voy a tener una operación working junto con Eni de Italia, entonces, más papi, día con Aruba haya gas, ¿qué cooperación nos puede llegar a hacer? Le dice Glamour, ahora que nos llega a Sina León, nos puede pagar para sobre back. Nos va a cobrar como país placa na royalties. Voy a cobrar na placa o voy a cobrar na gas. Claro, el gas, ahora voy a na gas, es un que cumple el FIBO, te paga el valor de che. Que men, esta 13 oportunidad para desarrollar otra industria en petroquímico, que está sumamente interesante. Y pensé, me avisa, me nota, comprende cómo nos está explorando de nos ahora en territorial para gas, entonces voy a desmantelar la refinería. Esto es un crimen contra el futuro de gente, un país. Voy a cometer un crimen contra el destino de nos unan para adelante, el futuro de generaciones. Y me está contento, me avisa, si tiene un vos te pisa, Glamour, tu cosa no porta negativo. ¿Qué porta algo positivo que vos puedes pisa de gobierno aquí? Dice, lo que me puedes pisa positivo de gobierno es que está contra la voluntad, la han decidido de corregir un voto. Contra la voluntad. Tendiendo, sintiendo, erosea, cayente de pueblo. Cusito ataquear, refinería abre, contra la voluntad, la han decidido de corregir curso todo. ¿Dónde pasó para Aue? Pues ahí te pisa. ¿Qué refinería Aue te abre, Alvis? La victoria de gente de los pueblos. Ni de Glamour, ni de Mike de Mesa, ni de Mike Mann, ni de un partido. Es victoria de refinería, es victoria de un pueblo que quiere de 1% de los libertadores. Visa, pues tan tengo de 1% de chance para abrir refinería, nos meste lucha de ahora logré. Map a que quiere de 1% de ellos. Tiene un deadline, of un mail pal. Puta Ponipa, Augusto, aparentemente, tu costa rond. Bota síndico, essa aqui está factível, está algo que louco, o aluno se fala. Definitivamente está factível. Lo que sim, está exigindo. A situação que está andando, working, de tudo notícia não negativa que está saindo, bota vai ter riba rede social, riba notícia não, bota vai ter riba WhatsApp também, nada circular. Nos besteira working. Para tu gente seguir trabajando con cabeza fría para nos terminar el trabajo. Lo que nos está haciendo aquí es terminar el trabajo. Sobre Elvis, a mí te voy a dar impresión, de mi opinión, que tiene una campaña de guardo y va para el SNAN que está contra la reapertura de refinería de AVP, este guardo orquestra, para tumbar el deal de refinería. Para sobre, si la refinería no viene, el proyecto de Bahía Príncipe no viene. Si la refinería no viene, tur e terreno nan coordo negociar di refineria e ron di refineria tur e dile ta baidor e AVP su gruppito ta poniendo e interes di AVP su gruppito su negocio an personal riba e interes di gentero un pueblo e riba e interes e destino di nos yunan ko pohai un trabajo di refineria de futuro no e pese mes nos mes persevera me apa persevera nos mes persevera nos pueblo persevera e tanten con nos no logro logra no solo no descansar, por seis meses, mita urgi, promete menester Mike Eman, va a Venezuela y capa bo trabajo, a no se hace nuestro trabajo, falta para boquilla para no se hace bo trabajo también, pero si bo no hace, un costo seguro, no solo queda cana paralelo, hunda como va en la Venezuela, para asegurar bo no mete la pata y perjudica el futuro del país aquí. Na Holanda me acompañé con Bosman a comenzar a cuestionar el deal que el acuerdo así entre Aruba y Cerco PDVSA. ¿Qué comienza a sentir, Paco, y pregunta que vos me haces? Miro aquí te pregunta que la haces, pero a mí está bien que tiene un escrutinio. El acuerdo que el acuerdo llega a JETAM, se lo estaba debatiendo en el Parlamento. Está bien que tu acuerdo es bien debatir y bien escrutinar. Para si no nos asegurar o interés general está prevalecer de acuerdo que tú vas a firmar. Nos meta está abrir refinería, ¿no? Ahora nos quer para abrir bon. Nos quer para negociar personal guardo atendí promé con interés general de un pueblo. Manémito dice después que refinería abre,
também tem trabalho para tu gente, também tem trabalho para tu contratista, também tem trabalho para a gente, até para esse ano que está graduando, que o quer vir fazer uma carreira de refineria. Hora que a refineria abre, então era nova de bonança, de progresso, e também trazer alívio para o governo. Governo, porque assim toma medida e aliviar os povos de mais medida. Que bem, a gente quer que o escrutínio de edil está bom para sobre nós. Quer ter um acordo puro de benefício de ter um povo. Nós quer segurar que não tem um samuro, não tem um samuro que come riba acordo aqui com um interesse pessoal. Não, nós quer de acordo aqui Honra e interesse geral de gente um povo. Senhor Cruz, uma outra pergunta é que também um outro informe que nós temos está circulando está mostrando que o top de cedo na América está rabiado para o acordo com o acordo firmado com Venezuela, ou o acordo que chega na dia de Venezuela com Aruba. Bom, por ter uma ideia aqui, qual é o motivo de essa aqui? Para mim, está inconcebível pensar que um acordo com a passador de tanto processo de negociação, que pode ser um top de CIDGO, ou ser um top de PDVSA, ou governo de Venezuela, não está de acordo com o que a AVE tem riba mesa. Para mim, a notícia que está saindo está parte de uma campanha mediática para quebrar o deal aqui. Tem um interesse para quebrar o deal aqui. E me avisa, se você põe um rato e acordo com o tiro na mesa, e linha na grana de acordo, está beneficioso para Aruba, está beneficioso para Venezuela. Mas me compreende, na Aruba, tem gente que ainda está querendo a Green Energy de Mike Iman, que não está produzindo um cubo de trabalho, não está querendo se coque quebra, não está papi com um amigo de oposição na Venezuela, mas então pensa, lanta stuff, para mim é uma campanha orquestrada para quebra e acordo, e pré-acordo que tem para lograr a apertura de ferreria. Igual, nossa luta com o interesse do povo, sempre como único interesse para nos servir, para a ferreria abrir, para todo o benefício que está trazendo para o nosso povo. Nós não luta para a ferreria abrir, para servir o interesse de um ministro, ou de dois ministros, ou de certo membro da comissão que lanta na companhia na painca personal de ferreria, ou de parlamentar na de AFP que está lantando companhia para fazer negócio com a ferreria. Por isso, nós precisamos de MEP assegurar interesse de ter um povo e aceita a reapertura da ferreria e pensei que quer nos lograr também. E para mim, a tardança que tem agora aqui, estamos sobre de muita gente que quer segurar, não corte, não parte, não pida bolo, prometo que nós logramos um acordo final para a ferreria abrir para benefício de ter um povo. E me diz, trabalho também tem para tu gente, possibilidade também tem para tu gente, mas vai lograr a meta grande com o que é a única meta que o MEP está lutando, que é a reapertura da ferreria. Depois, lo vai ver quem tur vai ter trabalho e nos quer para tu nos ajudar a ter trabalho. Nos quer para tu contratista que tem interesse local, há de trabalho. Nós queremos para todos os contratistas que vão falir, não lantam os contratistas back, para não bolhar, há de trabalho de refineria. E a trova maneira, me avisa sempre, o que é trabalho especializar, é o ordem assim, de a companhia não especializar, com maneira de o mundo aí para sobrar. Mas então, meus irmãos, bono por laga, um mês lá, há de trabalho de eletricien, mas como bono por laga, um eletricien, há de trabalho de mês lá. Bom mês atrás, com gente não usar, de Kiko está com o bebê de uma refineria. Olha, que está, me está se me põe um MOU, tem um acordo, riba papel, boa pessoa como parlamentário, mira o documento não é aqui? Não. Tu, você está aqui? Oficialmente, nós não há acordo, nós estamos em linha grande, que te parte fiscal, etc. Mas o acordo definitivo, de uma parte técnico-legal, a nós não está involucrado e está em comissão para atender. E nós queremos receber oficialmente de comissão, onde nós vamos escrutinar e através se tem sugerência para nós trazer a gente, nós trazemos sugerência a gente. Mas a linha grande, o que tem na mesa, é o que tem a fórmula que me propõe. De nome, Elvis, referência de Aruba NV, da nossa propõe. A fórmula, se a cavaleira for, tudo custa bem para o governo de Aruba, lá é NV, NV está lista, é a referência da proposição de MEP.
e gasducto, ora que o PDVSA a proponer, nós abracei, nós anunciei, em tanta condição de governo de AVP, você ora me entende que é um green energy, para que nós abissem assim, não que nós ferve a refinaria verde, nós ferve, me mete uma ferve verde, mas realizar que este stop de ganhar pueblo aqui para sobrar, tudo custa documentar em dia via digital, onde que nós anunciar e gasducto for de juni. O que é que está tomando o governo? Apesar que o PDVSA havia proposição, o governo de AVP a decidir de fazer uma posição dura para o governo de AVP. Mas não pensa que estava condicionado, estava exigindo isso aí. Para sobre algo, se não pode passar o gas pipeline, não vai querer se abrir a refinaria? Não está tão a favor para abrir todo. Mas nós agradecemos, o tempo não está diferente, o mundo está diferente, tem necessidade tão diferente. Interesse nos pueblos agora servir diferente também. Havia uma consciência riba terreno de operar indústria mais limpa para benefício de saúde, meio ambiente, oportunidade e danke Deus tem energia mais limpa e menos custosa, que também está economicamente também mais rendável para a operação, que também mais benefício para o país. Também, papia de parte positivo, stop de hashi show para sobre a mente que o governo aqui a causa nos pueblos, nos países, hopi daño, cultura show, nan que sale pueblo aquí, hopi costoso, que no produce ningún beneficio para entender el pueblo aquí. Pensemos en refinería, que sí te produce beneficio para el pueblo, que sí te genera cupo de trabajo, te llega un momento, manenta visa, Mike Man, quita el peche verde, viaja a Caracas, acaba que trabajo, estaba tu problema en esa Yaruba. Me te aseguro, se Evelyn Weaver Cruz está tu problema en esa Yaruba, e se está um método de engobiano, é como que está claro dia, viu? É uma pergunta, top me tem mais para mim, quando nos clausurar esse chão aqui, Sr. Cruz. Mike Eman avisa que ela será em acordo para a reabertura de refineria, boa de condição, que a refineria vai estar full green. Agora, o gás, se nós vai ganhar gás para a Venezuela, e saque o contribuir na Hasi, só vou mencionar, é também uma refineria que é mais limpa para o meio ambiente. Mas é só que agora o país cumpre com o desejo de ministro Mike Eman para Hasi ele full verde? É uma proposição de PDVSA para operar a refineria a base de energia limpa. Agora, Mike Eman está em condição de ser green energy, está em green refinery. Anyway, Mike Spene com que é a realidade que está em uma refineria operando a base de energia limpa, menos custoso, melhor para o meio ambiente, que também é possível que o gás, no momento que a refineria está operando, vai ser potável para aí, vai por eliminar o uso, fazer a conversão de sua facilidade de heavy fuel oil para gás, web para eliminar hedging, web para eliminar brancas de clausula, ou é fator de preço petroleiro e também baixa preço de água corrente realmente. Agora, se você pensar que o gás também faz a refineria hopi mais limpa que para mim, a refineria operando a base de gás também está drasticamente mais hopi limpa que para mim, para benefício de Aruba inteira e de San Nicolás em particular. Que se lota e green energy, a mim não visa, duna para mim menessa su maca prime, você sabe? La que chupa su maca prime e menenta visa, e celebrar que maca prime e está su green energy, nos visa, se porque nos firme, nos ferve e refineria full verde, nos meto e dava ferve, importante está para abrir, para generar cupo de trabalho, para uma grande quantidade de juros de terra que está desempleada. Que querem trabalhar back, ou que estão trabalhando, outro trabalho menos pagar, e a quantidade de juros de terra que estão no exterior, Elvis, por favor, tem grande quantidade de juros de terra que estão trabalhando no exterior, que não querem vir back, trabalhando no país, e assim também tem a reunificação familiar, como está querendo que tem benefício, bem-estar e tudo renda. Então, a última pergunta, Sr. Cruz, que se me escuta, vou contestar, último aqui, bom, me por deduzir, vou dizer, que o PDVSA está opta para refineria mais limpa. Correto. E Mike, tem seu afã de green philosophy, acolhe essa aqui assim como se fosse... Conta de dieta. A refineria também está um clean refinery operando a base de gás. E não também está um green refinery. Mas se Mike manquear e marca prime, é chupele. Solo Tassali. Solo Tassali. Solo Tassali.
Senhor Gleyber Cruz, o nome da World Dimension a trobe de mídia e minha serviço com AVP, ou pelo menos associado na AVP, a começar a fazer uma festa com essa que a trobe, vinculando boa pessoa com Francisco Javier González, que é venezuelano espanhol, que foi detenido recentemente, riba petição de Interpol. E pergunta, cardinal, o que é o bom vínculo, senhor Gleyber Cruz, com Francisco Javier González? Mi no tenía un vínculo con él, pero se me importaba ver delante, me importaba ver delante. Bon. Lo que sí me da quiere que me hice resaltar, está que tiene un, y me acuerdo, alerta Elvis, vamos a ver un lunes pasado, en la visa Glamour, preparado para sobre AFP también vino una campaña para destruirlo, no hasta con cosas que dije de 6 años viejo, ahora que tem a questão de Francisco Javier González, e lá me diz de novo exemplo, não sei como pode ter dito com ele, com onde a verdade se me notará em 2001, tempo que me nota nem de política, mas retirada em 2005, me nota nem pensar de direita política, mas eu vou invitar para ter uma cerimônia na Espanha, não sei como pode ter dito com ele, me encontra maneira que Francisco Javier González saca a potreta com o próprio governante de AFP. Ela desceria uma relação íntima com o governo de AFP. Essa é a nota sala. Digo, senhor Francisco Javier González, a sua oficina tem a roubar onda com o Mike manda viva. Com cada rato, não está topa outro. Essa é a nota papi. Digo, não, não, que vem papi de mim. Então, o que é importante também para ressaltar, como ela deve estar em contato conosco, onde aí na 2009, que passou para ela expressar um interesse no tema de refinaria. Depois, havia o tema de Fly Aruba e a mim está onde é tantíssimo, a Rubiano não. Com a purba ajudé para Fly Aruba começar. Hopin está ilusionado para mirar nós, há uma aerolínea nacional a trobe. Lamentavelmente, esse aí, a cair na água, está uma decepção grande, mas estou muito contente para ver que a Arubiano há um melhor porvenir de uma aerolínea que também tem a bandeira de Aruba riba su avião. Também, durante o tempo que está na Aruba, Elvis, o senhor Francisco Javier González, agora escreve, do governo de AVP, instância de governo, ele agora escreve do Banco Central e ele agora escreve do sector bancário. Tudo coisa sai bom. Ele, até aí, o tempo já, se me notará, um devisa vergonha de Banco Central de Aruba para o projeto que quer realizar na Aruba. Lamentavelmente, o projeto não vai dar, mas agora que ele vai, não só tem um laço mais com ele, mas é hora que a notícia sai, me avisa, falta Elvis para avisar que toda gente como eu conheci na minha vida. O que eu conheci, onde eu conheci, onde eu conheci, da culpa de mim? Então, obviamente, tinha um tema, vou ver, tinha um tema com mim. E esse é o que eu alertei um ano passado. Mas, Glamour, não estava bem, por para destruir, para sobrar. Tanto que de 6 anos passados de terreno na Cochou, a outra Francisco Javier González, não também vou vir back que tema de Dino Baltasar, e não também seguir bem com o Cospa, só para não ter 2 metas. E meta está, quebra a imagem de Gleyber Cruz para o tema de logro de abrir a refinaria de Aruba. E 2, porba cria escândalo suficiente para tapar a corrupção e ladronice com o terreno de pueblo que está guardado assim, dor de ave para o grupito. E assim, nós também caímos em um coisa seguro, nós somos isso, não. E se me declarar também, me declarei AVE. Se AVE quer que não também atacar, e não quer que não também não está atacando com o interior, então a mim tem tratado com a sua esquerda, me não também atendendo com a sua esquerda. Vou bem atacar com o interior, me também atacando com o bazooka back. Me tem para defender os meus, me tem para defender meus meus, e me quer que o capítulo, aqui tem um capítulo sumamente lamentável, de maneira a que vai fora de Aruba, se me não trata, em 2001, em 2002, a mim, depois, em Madrenta Política, me estava adiante, a Elvis, sobre mim, não tinha um vínculo, qualquer transação que possa fazer, me não tinha um vínculo com ele, por lo qual, também me importa com toda tranquilidade, contando-me de experiência aqui. Por lo que sim me quer, com o machine mediático de AVP, se não está com o potreto com a mim por a saca com o senhor Francisco Javier González, e está com o potreto. Me avisa de como não está com o potreto que é governante de AVP também. De como não está papi de relação íntimo. Para sobre um governo de mim está tramando, o governo de AVP está tramando. É vergonha que me será, o governo de AVP lá do Neu. Anúncio que está em plano, que está com o governo de AVP. Mas eu me sabe, maneira aqui atrás de uma oficina, de um mesmo edifício onde Mike Mann, menece o presidente vivo, cada rato anda a topar outro, comendo outro.
¿no? Anto potevi dire arriva a me, per esempio ti pensa, mi ti comprende il tema, mi ti comprende la riapertura di refineria, sta così, non rapido lo, però in realtà sta con noi, non ti chiede, sin luce per il tema, non, a pesar di campagna mediatica di distruzione, con anche mi arriva a me. E danke Dios, con anche tu pensa, coraggio è sufficiente per difendernos e contrattaccare. Per sopra, non si tratta di un ente destruire, desviare di nostra camminata per servire l'interesse del nostro popolo, il tema di riferiria e tutto altro tema che stiamo difendendo nel momento. Un punto che viene di là, per lo che è la detenzione di Emmanuel González, che sta denominato come un super estafador, un'intelligenza così in alto, che sta cover to the tracks, in maniera come si dice ora, ora a screen e persone qui e la sali limpi limpi na roba e for di articolo come lesa também na da bisa cu e forma cu eta hasi su negocio nan of hasi su tra su deal nan eta assina bom in cada outro cu bono da detecta cu lo porti algo strano cu ne pero viniendo back river fly aruba den e temporada cu tava da ting e interesse pa abri fly aruba map of AVP está botando a mão. AVP. Ok. Então, me está assumindo que se uma pessoa como Glenbert Cruz, não como parlamentário, como Glenbert Cruz, está botando assistir a pessoa que, quizás, tem contato, tem caminho, tem tipo cana, para concretizar e fly a Aruba. Final da conta, MSB endopse que o ministro Otmar Udiber, que tem assunto na final da conta, o tem que vai doer e permesso non necessario per operare Fly Aruba, mi è corretto? E in realtà abbiamo dato un gran amistato, voi potete portare come vedete a circolare capa di signor Francisco e ministro Otmar Udiber di tempo già, che men, il hobby di noi, ma è base un punto hobby importante ora, il hobby di noi a chiedere di una persona che ha l'illusione di un aeromito che ora dia con l'avion di Fly Aruba llega a Aruba, tratta un agasajo rondo di aeroporto, hobby gente illusionare. Però alla vez opiende hai una decepzione grande di a fly a Aruba sera e la perjudica opiende, però mi visa mi te contento con hop di nan a comisa un porvenir nuovo na un altro aerolinea. Però lo che ta importante ta cu San Francisco ta tin giu relazione con MEP, giu relazione con partito MEP, giu relazione con governo di MEP, su relazione ta ta hopi bon con governo di AVP. Per sei mesi ora con ta sa che notizia di ponemi di papotrat con molto gusto. Ma vai di invitato in Spagna. Mi date involucrato di ogni transazione. Però mi dice, pone altra banda di medaglia anche, no? Pone tu papotrat con te, con il governante di AVP. E relazione intima con il governo di AVP. E relazione intima che mi dice, investigare con lui, no? Sopra, ovviamente, ora quando vai a indagare, investigare di assunto, mi dice che Elvis, ma non è un set, soprattutto senti un set, no? Per purba destruire gente. Ma non cosa ti ingani se rami, quando ti ingani destruimi. E pensiamo, se sta 40 o 20 cosa che notizia, se sta canale 20 la radio, se sta Mike Iman, sta Henny Iman, of the governo AVP, non ti viene attaccami, mi chiede per lanciare, non stai per attaccare con cuta, di maniera cuta, per sopravvivere, visa, una battaglia qui, non sa, con un unico obiettivo da purba impedirnos di logra e repertura di frenerie per sopra se frenerie non viene Elvis bahia principe per being back se frenerie non viene e negozio con terreno di refineria e ron di refineria tu re negozio nei di Alfa su gruppito e famiglia ron di canale 90 por si che hace negozio nei tin un rossea per destruire e riapertura di refineria e amita lì che tu cos che sei per sopra chi ti passa. Se você está justo e fiel o assunto do Sr. Francisco Javier González, está em íntima relação com a AVP e não com a MEP. E de como que me tirei para mim? Eu vou repetir. Acaso, de toda a gente que eu conheci de minha vida, quem que faz o que está por aí? Está culpa de Glenbert? Se comigo não. Solo Tassali, solo Tassali, solo Tassali para o sul. Sali, e tinku sali.